Skating with your friends is always good, but taking a 2-day skate trip to two cool skate parks and camping is always much better. Andar de skate com essa galera é animal, galera sempre na maior vibe, sempre curtindo, se divertindo, sempre quando a gente tá no rolê é um puxando o outro, é um ajudando o outro, é um rindo da cara do outro, um buscando uma gelada pro outro, porra, é uma sensação animal, cara, a galera é irada demais. Ali, ó. Do bonde. Jack.
Valeu pela recepção aí, hein? Valeu, garoto! Muito obrigado! Aí, ó. Aí. Ah, ali, ó.
pra você.